Combinado que já tava tudo errado e que não dava mais. Marcamos um ponto final, mas o final é sempre igual. Você me faz voltar atrás. Deixe de perfume no corpo e o sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. Como é que eu largo dela? Hey! E a gente fez a sorriso que me deixa louco com a intenção de provocar. E como é o que? Lado direito, bota a mão pra cima aqui, ó. Um, dois, vai! E a gente era pra terminar. Quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, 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 como se fosse o último pedido. E a gente fez amor. A gente fez amor, oh, oh, oh. Era pra terminar, quem disse que eu consigo? E a gente fez amor, oh, oh, como se fosse o último pedido. Quai, seu app de vídeos curtos.